Cara, eu conheci o Cristiano Ronaldo, cara. Caralho! Foi, foi, a, foi a personalidade, assim, que eu mais tremi, assim. Porque eu sou muito fã dele, né? Você gosta dele? Caralho, eu, eu, de de eu não gosto de futebol. Não. Nem de música, nem de futebol. Eu, é sou era... eu sou esquisito, eu sou esquisito. era o Nerdãozada, e bater punheta. Um bullying, né? <laughs> Não, e o Cristiano, eu falo com ele, cara. Tipo assim, isso é muito louco pra mim. Quando chega uma mensagem dele, eu falo, puta, Cristiano, né, é. <laughs> Cristiano é. Ronaldo. Não, ele é um... ah, eu sei que ele não é há, um eu sei que ele tipo é um dos caras que mais uh, lá em Portugal, eu, porque eu já viajei algum tempo várias vezes lá para lá e ele é considerado lá tipo o um ídolo, cara que representa Portugal Master assim, tá ligado? Não, para mim ele é o maior de todos os tempos. Vai ser difícil ver um vinho outro dele. E como Ele é, para mim ele é foda, cara... você o gosta de, maior tanto de todos os tempos assim. que tu viu, né? Que eu vi, que eu tive tá. a oportunidade de ver. Então, Exatamente. Tá. Consertei. Tá. Consertei. Porque, qual que é o maior de todos os tempos pra você? Pelé, essa é fácil. Pelé? É. Depois o Zico. Depois o Zico, né? Eu acho que eu também. Essa é a minha, minha ordem. Mas o Cristiano, caralho. O Cristiano, é pica, não tem? Por que, é que tu gosta tanto Se você me pergunta assim, porra, Neymar, Cristiano ou Messi? Eu vou falar. Eu sou brasileiro, irmão. É com dor no coração essa. Mas o Cristiano é foda. O Cristiano é foda, eu é, acho. o Cristiano não tem, é. não tem. Conversa, e aí, né? como foi encontrar ele? Que situação foi essa? A gente foi no, show, no jogo da Juventus contra o Atlético de Madrid, a convite do Douglas Costa, que também a é gente boaça demais, talentoso pra caramba. Ele conseguiu esse jogo pra gente ver, ficamos no hotel em Turim, e aí fomos lá, cara, e só que sem pretensão de encontrar o Cristiano, de conhecer o Cristiano. E aí chegamos, fui com, com, com os amigos, que também são muito fã, e eles na viagem já vinha falando. Será que não vamos conhecer o Cristiano? Cara? Será que não vamos conseguir conhecer o Cristiano? Foi cara, não, não fica com a expectativa muito alta, porque o cara é muito foda, né? Vamos tentar. Pô. Ele fez essas coisas engraçado. <laughs> vamos, vamos tentar, é um vamos engraçado. fazer de tudo. Falar com o Douglas. Não, mas tem que, a hora que você chegar lá, tem que já mandar uma mensagem pro Douglas. Será que nós não consegue na casa do Cristiano fazer uma resenha, tomar, um, tomar uma cachaça, é. comer carne, uma carne? carne. Foi não, pô, espera aí, cara, calma. Vamos chegar com calma, como quem não quer nada. Vamos falar nada pro Douglas ainda. Aí chegamos, ficamos no hotel, tal, tá, Douglas ajeitou tudo, o Juninho também, parceri, parceiraço. E aí fomos conhecer Turim, beleza. Aí beleza, chegou o dia do jogo. Foi, cara, cara, a estrutura dos jogos. Você já foi em jogo lá fora? Meu Deus, você entende porque que o futebol europeu é tão, tão foda, tão incrível assim. a estrutura é incrível. Aí você chega, muito bem tratado, e todo mundo, não tô falando que era é camarote, todo mundo muito bem, muita organização, tipo, serviço foda, limpinho, sabe? Tudo lindo. E aí ficamos num camarote tomando um vinho e tal, Douglas. Aí sentei, assistindo no jogo, aí o Douglas sentou do meu lado e falei, o Douglas, e o Cristiano, cara? Como é que é o Cristiano? <laughs> falei, não, parceiro, aí abre o WhatsApp. Parceiro, aqui, ó, mandou foto do Bugatti que ele comprou, oh, aí, yeah. <laughs> assim, ah, massa, pô, mas é difícil lá ver ele, <laughs> difícil falar com ele lá depois do jogo Puta, vamos, vamos tentar, vamos, é o pai né, é o pai, calma aí, vamos tentar não, se, se for muito complicado, tranquilo, pô, de boa só se, só se for de boa, for tranquilo <laughs> não, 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 deixa comigo, aí terminou o jogo, aí eu vi ele conversando com o cara ali da, da organização, né do, da Juve aí o cara veio e falou, Falei, vixi. Aí eu comentei que com os, com, com os gurias assim. Falei, cara, acho que vai rolar. Aí. <laughs> Ai, cara, na minha cabeça eu cara cara. Cara, peraí, peraí, aí, pô, tem que me preparar aí tremendo. Tem que me preparar, cara. Eu falei, não, calma, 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 pô, calma. Vai dar certo, peraí. Aí. aí fomos na saída, tem uma rampa assim que os jogadores saem pra pegar os carros já. E nós ficamos nessa rampa, no pé da rampa, encostado assim na grade, o Mird mesmo esperando. Aí passava o <laughs> Matuidi. Passava o Morata, passava o povo tudo, o jogador foda, né? Só o ano né? Aí passou o, aquele, aquele argentino. O... Hã? Não, o Higuaín, Higuaín. Higuaín. Passou o Higuaín, Aí. Quer tirar foto com o Higuaín? O Douglas Costa falou. Falei, se assim, vocês tirar foto? Aí o Higuaín parou meio. Meio bravo, assim, tal, tirou foto aí. Aí veio, cara. Aí, aí eu fiquei, fiquei meio que de frente pra, pra porta que, eles, que os jogadores tava saindo e os guri de costas. falei, pode ficar tranquilo que eu aviso que ele tiver vindo. Cruzei o braço aqui, o Douglas Costa aqui e tal. Aí veio o filhinho dele, o robozinho. Veio assim, <laughs> aí, chutando o chão assim. Tal. Aí o Douglas falou: e aí, tá jogando Fortnite ainda, cara? português, né? Porque ele fala português, né? <risos> <risos> aí. <risos> <laughs> Aí o. o tô, tô, jogando jogando. Tem que entrar lá pra poder jogar junto. Eu falei, beleza. Aí, só olhando assim. Falei, que é robôzinho, né, cara? É o robozinho. Aí ele ficou ali de cantinho, assim, gurizinho bonzinho, cara, educadinho. Aí eu vi. Aí de repente veio ele assim. Ele anda assim, né? Esticado, assim, os postões Arrumando Pé. de cabelo, pá. É. Vê, sorrisão, sorrisão. Panca. Com o Cogate braço mesmo. Ficou andando tipo um robô, assim. Panca mesmo. Falei. Aí eu falei pros guri, falei pro Marco ali... Tá vindo, viado, tá vindo. <risos> <risos> tá vindo. Aí ele... Cara, ficou, é, um, é muito foda, cara, quando o cara tem luz, né? Parece que fica um outro clima, assim. E eu sinto que as pessoas, às vezes, sintam, sentem isso comigo, né? Só quando a gente é isso que a gente tá aí É assado. louco demais. É. Mas daí o Cristiano, né? Muito mais panca que <laughs> eu, né? Alto mesmo. Se bem que ele é da minha altura... Só que ele vem com, aquele, com aquela panca dele, né? Peitão estufado... Aí chegou assim, passando por nós. Aí o Douglas falou, ô Cristiano, tira uma foto com os meninos aí. aí. Ele, ô, lógico, lógico. Aí eu falei, puta, ele vai me conhecer, né? Vai me conhecer. Eu já preparei. Aí eu olhei pra carinha dele assim, ele olhou para mim e já desviou o olho e tirou. Eu falei, puta, não conheceu. <laughs> aí, escuta. Aí. Puta, mas ele já postou o story ouvindo música minha, cara, não lembrou de mim, né? Aí na hora de tirar a foto ele ficou tá paixão. Não, aí tirou, <laughs> Ele tirou foto, aí olhou pro robozinho e falou, bora. O robozinho falou, bora. Aí parecia uma cena de filme, ele com a mochila da, da Balenciaga, assim, não lembro certinho, ele com a mochila da Balenciaga, cutucou o, o robozinho e apostaram corrido os dois na rampa, assim. Maneiro. Pai e filha, eu falei, cara, Cristiano lá, é paizão, né, cara, massa. Maneiro. <laughs> Aí entrou no carro assim, eu falei, puta, mas não me conheceu, né? Fiquei meio decepcionado assim. Aí escuta, no outro dia fomos passear por Turim. Nós tava passeando lá, entramos numa cafeteria pra pedir um chocolate quente, que tem famoso lá, né? Que é bem grossão assim, ainda tomando o chocolate. Na mesa do lado, o, os meninos conheciam meio que a família do Cristiano, os meninos que tava comigo, falou: ó, oh, é a mãe e a irmã do Cristiano ali. Falei, sério, cara? Aí eu na mesa que de repente, elas me olharam e falaram: Você é o Luan? Falei, sou. A... Nossa, sou muito sua fã, muito sua fã. ver a irmã, a, a irmã e a mãe tirar foto comigo. Nossa, o Cristiano te encontrou ontem, né? Ele falou com a gente e tal, não sei o quê. Ah! Falei, puta, ele conheceu, cara. <laughs> nossa, nossa, mas, ele né? conheceu. Tem a marra dele ali, né? Tem a marra. É. <laughs> Aí no outro dia ele me mandou uma DM mandando DM pra mim. Caralho, um, maneiro. É, reconhecendo... Mas vocês se encontraram que... de novo depois? De encontrar, não, mas a gente mas se, fala de ideia. É, se fala direto. É, se fala direto. É, da hora demais, mano. Mandei a música nova pra ele ouvir. Maneiro. É, é massa, é massa. Bom, é massa. o Ronaldinho Gaúcho fez tá fazendo música. Imagina se ele fez uma música. Ele já fez música também, o Cristiano Ronaldo? Deve ter feito, né? Esse não cara, sei, acho que tentando não. Tentando dar as músicas. Agora. Não, mas o do Ronaldinho ele só aparece no clipe, né? É, mas imagina porra. É. o de. Pô. Cristiano Ronaldo. Se <laughs> ele é. sabe cantar, deve saber <laughs> não, né? É. Eu não precisa não, né? Não precisa. Só cada um estar... na sua, né, parceiro? Eu deixa cantar, cantar com o Luan, né? E o, o Cristiano joga bola lá e tá tranquilo. Tá todo mundo é. feliz, né? Ah, e teve o um lance também do, do aniversário dele. Ele ia fazer um aniversário e ele me chamou pra cantar no aniversário. Ah, da hora. Me ligou e tal. Falou pra cantar no aniversário. Só que dentro entrou a pandemia. Hum. Aí não teve a festa. Ah, aí, quem sabe? Vai rolar, um, vai, rolar, vai rolar, vai rolar ainda.